Olha, dupla furta celulares em lojas de eletrônicos, em duas cidades diferentes. Mas tudo ao mesmo dia, gente. Só trocaram a camiseta. Hã? Preste atenção na imagem. É fácil identificar os malandros, viu? Apesar deles estarem com máscara, mas é fácil identificar. Você pode ajudar a polícia. Rodô. A funcionária atende dois rapazes ao mesmo tempo. Um deles observa uma caixinha de som e o outro aponta para a vitrine onde estão os celulares. A vendedora sai para buscar a chave e, ao retornar, pega um aparelho e o entrega para o homem. Neste momento, aparece mais uma pessoa na loja e pergunta algo para a atendente. O ladrão, que está no fundo, aproveita o momento de distração da funcionária, pega um celular no valor de R$ 4.700 e o coloca no bolso. Nesta outra loja de eletrônicos, a dupla de bandidos aplica a mesma tática. Observe que o mais novo está com a mesma roupa que usou no furto na loja anterior. Já o comparsa dele trocou a camisa. Os dois olham alguns produtos. Enquanto um distrai a vendedora, o outro vai para os fundos da loja, onde um rapaz está de costas. O ladrão pega dois celulares e os coloca no bolso sem nem levantar suspeitas. Ele se aproxima do comparsa e o chama para ir embora. Chegaram na loja para comprar a capinha. No momento oportuno, eles avistaram a vitrine e furtaram os dois iPhone 11 Pro. Hoje estipulado numa perca de R$ 10.500, né? Os dois crimes foram praticados no mesmo dia, com intervalo de uma hora e meia entre um e outro. O primeiro foi em Bom Despacho, que fica a 27 quilômetros de Moema, local do segundo furto. Pela dinâmica do crime e a facilidade com que a dupla agiu, outras lojas da região podem ter sido vítimas dos ladrões. A polícia pede para que os comerciantes fiquem atentos durante o atendimento e, ao perceber falta de algum produto, liguem imediatamente para o número 190. Vamos lá, vamos encher a tela mais uma vez aí, Rodrigo, fazendo favor, para o pessoal identificar. Essa aí foi a primeira ação, não é, que aconteceu em Bom Despacho, né? Essa primeira ação. O outro aqui vai passando ali a conversa, né, com a funcionária, enquanto o outro lá com a camisa, né, ó, com a gola vermelha, aproveitou o momento. Ó, quando ela vem aqui, ele vai na mão leve. Esse terceiro rapaz que aparece aqui na imagem, né, na entrada da loja, não temos a confirmação se seria um outro comparsa também. Olha lá, mãozinha leve, ó, pá, rapidinho. Só que o sujeito nem se intimida, né, com a câmera de segurança, não se intimida. Nessa outra ação, o mesmo que fez a mão leve lá agora há pouco, ó, já trocou a camiseta, mas o comparsa dele tá com a mesma camisa. Mas olha só, dependente da troca de roupa, está fácil a gente identificar os rostos aí, né, desses malandros, desses vagabundos aí, porque se fosse gente boa, tava trabalhando, depois passa na loja, vai fazer a compra e vai pagar. Não é nessa forma. E agora, esse tipo de situação acontece porque tem quem compra. É você que compra um celular aí sem uma nota fiscal, sem procedência. Você está colaborando. É receptação, ainda está pagando por isso. E colaborando com a ação desses caras aí. Essas imagens são importantes, já estão circulando pelas redes sociais. Compartilha aqui a nossa reportagem. Nós vamos colocar depois nas nossas redes sociais, no Facebook, lá no nosso canal no YouTube, a reportagem. Você pode compartilhar. Essas imagens são fundamentais para chegar, né, para a polícia chegar até o suspeito. Se você viu esse sujeito por aí, informações ali até de um dos proprietários, né, da loja de Moema, ele disse que ações semelhantes aconteceram em outras cidades aqui da região. Então, se você, comerciante aí, viu que desapareceu um celular aí da prateleira, dá uma olhadinha na câmera aí, ó, porque esses dois estão rondando a região aí. Ô, gente. Mas o empresariado brasileiro, né? O sujeito não tem tranquilidade. Já não basta impostos lá nas alturas para poder vir a balandragem e provocar um prejuízo. É lamentável. Sensação de impunidade. Que podem ser presos, mas daqui a pouquinho estão na rua de novo. Lei frouxa. Rapaz, aqui você tira a vida de alguém, daqui a pouco você fica lá pouco tempo preso. Ê, Brasilzão de meu Deus, mas a turma que lá em cima precisa mudar a legislação está preocupada com 2022. Quem vai ser candidato a presidente, quem vai disputar o Senado, quem vai disputar a Câmara, mas ninguém está de olho. Lucas.